Natureza em fúria. Vocês já pararam para observar como que a natureza está furiosa? Em alguns lugares terremotos, maremotos, em outros seca. Mas por que Deus permite isso? E tantos animais sofrendo? Acontece que quando Deus criou o mundo, tudo era perfeito. Ele fez tudo perfeito. Fez tudo para ter paz, para ter amor, para ter união entre pessoas e animais. Criou um lugar chamado paraíso. Mas foi a desobediência humana que causou tudo isso. Nós poderíamos viver num lugar maravilhoso, onde os animais viveriam em paz, sem se devorarem uns aos outros, onde a gente não precisaria trabalhar, onde os rios não teriam águas poluídas, seria tudo lindo e maravilhoso, sem morte, sem doença, sem tristeza. Mas uma escolha foi suficiente para tudo isso. A escolha que Adão e Eva fizeram quando desobedeceram a Deus no paraíso e fizeram com que ele os expulsasse de lá. Foi a partir daí que originou a morte, a dor, os sofrimentos, as doenças, as tristezas. Mas nós temos uma esperança ainda. Este mesmo Deus nos prometeu que aqueles que perseverarem no caminho dele, que continuarem, que não se venderem às tentações do mundo, um dia poderão estar junto dele no paraíso novamente, morando no céu. Então, persevere no caminho de Deus, pela natureza e por sua vida.